Olá pessoal, aqui é o Jacan com mais um vídeo do Codando de Verdade. Depois de um bom tempo sem vídeos dessa série, a gente tá de volta. Eu tô aqui na lojinha, então vamos entrar um pouquinho no play da lojinha. Vou colocar ela para executar e vou mostrar o que a gente vai fazer, que é basicamente adicionar dados de teste nela para quando a gente estiver desenvolvendo tarefas de desenvolvimento a gente poder testar isso melhor. Run aqui. E por dados de teste, eu não quero dizer dados para testes unitários. Então é uma coisa um pouquinho mais específica, né? Então a gente aplica aqui o nosso banco de dados. O que acontece hoje é que quando a gente acessa a lojinha, a gente vê essa tela aqui de cá. Acessa a lojinha de teste, né? Em ambiente de teste, não em ambiente de produção. Então o que a gente vê é essa categoria tudo, que é uma categoria fake, uma categoria em tempo de desenvolvimento que a gente acrescenta aqui com todos os produtos. Não tem nenhuma categoria, não tem nenhum produto cadastrado, não tem nada. E aí quando a gente quer implementar alguma coisa, a gente acaba tendo que ficar cadastrando produtos na mão, o que é um saco. Então é isso, esse é o problema que a gente vai resolver hoje. É bastante simples, embora seja chato encontrar onde colocar essa informação. Mas depois que a gente sabe o que fazer, é realmente bastante simples. E é isso que a gente vai ver em seguida. Então, para isso, vamos fechar aqui um pouquinho a aplicação, só por questão de economizar o hardware mesmo. Eu ainda não estou com o notebook dos melhores, mas eu vou chegar lá. E vamos abrir o NetBeans. E aí dentro do NetBeans a gente vai trabalhar um pouquinho aí nessa questão das informações de teste. Bom, com o projeto aberto aqui no NetBeans, o que a gente vai fazer agora é, dentro do Scala Packages, a gente tem lá os nossos controllers, modelos e views, etc. A gente vai criar um objeto novo. Então, aqui um botão direito, New, Scala Class. Esse cara, ele tem que se chamar Global. É um nome aí específico que o Play Framework usa. E ele tem que estar na raiz dos pacotes, na raiz dos pacotes do diretório mesmo de código-fonte. Ou seja, não vai estar dentro de nenhum pacote de nada do sistema. Então, ele vai criar aqui a classe. Já aparece aqui pra gente. Vamos remover esses comentários e vamos transformar isso aqui em um object. Então ele é um object global e ele vai estender global settings. Global settings. Se eu escrever certo, ajuda. Esse cara está no Play API Global Settings. Então vamos dar um Play API, vamos importar um Play API tudo. A gente vai precisar de outras coisas da. Não, vamos deixar assim mesmo. Então, esse objeto global é um objeto que o Play procura quando você vai executar uma aplicação pela primeira vez. Quando você vai acessar a aplicação pela primeira vez, na verdade. Então, você subiu uma aplicação no Play, ele procura esse objeto global. Se ele existir, ele executa a operação que a gente vai colocar aqui daqui a pouco para poder fazer operações de inicialização da aplicação. E o que a gente vai fazer nesse caso, então, é adicionar as informações de teste nesse carinha aqui, nesse objeto. Dentro desse objeto, a gente vai ter que criar um método chamado. Vamos fazer, é um override, porque a gente vai herdar isso do Global Settings. Então, override def onStart. Então, é o que a gente quer que aconteça quando a aplicação for iniciada. Esse cara, esse onStart, ele recebe um objeto chamado application. Vamos importar aqui tudo, agora sim vai ficar mais fácil, melhor importar tudo realmente. Então a gente vai ter esse objeto application que a gente vai sobrescrever para fazer alguma coisa que a gente queira que aconteça. Então, seja o que for que a gente colocar aqui dentro, vai ser executado toda vez que a nossa aplicação for startada aí para ser executada. É iniciada a primeira vez de acesso, independente de ter banco de dados criado ou não e tal. Então, se você tem evolutions para criar o banco de dados, a criação do banco de dados via evolutions é um passo diferente do que esse globo. Esse global pode ser executado mais de uma vez. Legal. Feito isso, uma outra coisa que a gente quer fazer nesse caso, no nosso caso, em cenários diferentes, isso pode ser diferente, claro, mas no nosso caso o que a gente quer é colocar essas informações apenas em modo de desenvolvimento. Então, eu não quero mexer no banco de dados se eu estiver em produção. Então, o que eu vou fazer é acrescentar um if aqui. Então, if app. E aí o NetBeans vai ter nosso autocompletar bonitinho, mode igual a mode. Ponto, dev, e aí eu faço o que eu quiser. O application, ele tem um atributo chamado mode, então, que significa que tem, né, a informação de qual é o modo de execução atual da aplicação. Então, se a aplicação estiver sendo executada em modo de desenvolvimento, é esse código vai ser executado. Qualquer outro modo, esse nosso home start vai ser simplesmente ignorado, que é o que a gente quer.
Então, se for teste, não executa. Se for produção, não executa. É exatamente o cenário que a gente quer. Para facilitar a nossa vida, vamos criar mais um objeto aqui embaixo. Então, vou chamar esse cara de Object Dev Data. Esse cara é um objeto completamente auxiliar. É um cara que a gente está criando aqui só para facilitar a nossa vida. Não é obrigado a criar desse jeito. E o que eu vou fazer aqui é um def insert test data. Esse nome é o nome que vocês quiserem também, obviamente. Então, insert test data, recebe. E aqui dentro a gente vai fazer a inserção dos dados de teste por si, em si, por si. A inserção de verdade é aqui que acontece. Então, a gente volta aqui em cima, é claro, nesse if. A gente pode simplificar esse if aqui, né? Então, vamos jogar ele para a linha de baixo. A gente pode remover. Opa, remove um pouco demais, mas a gente reformata. Opa. Calma aí que eu removi coisas demais aqui. Isso aqui fica aqui. O if não tem nada, por isso que tá dando problema. Dois, três, pronto. Deixa ele reformatar. Aí. O reformatador aqui desse plugin não tá muito bom. Então vocês podem ver que as chaves ficaram um pouquinho malucas. Bom, então, se tiver em modo de desenvolvimento, o que a gente quer fazer é dev data.insert. Vamos mudar isso aqui, vamos chamar ele só de insert. E aqui, vamos trocar isso aqui para insert. Assim faz mais sentido, fica uma coisa mais fluente, afinal o objeto já se chama devData. Então é devData.insert, se for módulo de desenvolvimento. E aí a gente coloca os dados aqui, simples assim. Então, o segredo para criar os dados em tempo de desenvolvimento, para a gente poder fazer os testes que a gente quer, é saber que existe esse global. Então, no Play Framework, se você sabe que esse cara existe, as coisas ficam bem mais facilitadas. Existe uma outra estratégia que é usar o próprio Evolutions para isso, mas aí o controle de quando vai ser inserida a informação é bem mais complicado, então fica difícil de separar em modo de desenvolvimento, por exemplo, que é o que a gente quer fazer nesse caso. Legal, feito isso, a gente vai inserir as informações. Então o que a gente vai fazer? Vamos criar um sec de alguma coisa, e esse alguma coisa vai ser. Primeiro vamos inserir algumas categorias. Então vamos fazer um. Vou colocar em inglês categoria games para games. A gente vai usar tuplas, string, string. As categorias no, no, na lojinha, isso aqui agora é específico da implementação da lojinha. A gente pode abrir o models DAO aqui e olhar no item. A gente tem aqui categoria. Aqui em cima, categoria. A categoria tem o case class categoria, que tem o ID, que a gente vai ignorar completamente, vai ser gerado automaticamente pelo banco de dados. Tem o display name e o URL name. Então, o nome para ser exibido na tela e o nome para ser usado na URL daquela categoria. Então, é isso que a gente está fazendo aqui: display name, URL name. Vamos colocar três categorias. Então, a gente vai colocar. Vamos ver. Aliás, como eu usei essa setinha, eu nem preciso usar esses parênteses extras. Vamos colocar games. Vamos colocar. Books, então o mesmo esquema aqui, books e books, e vamos colocar CDs e CDs. Aqui a diferença, opa, aqui a diferença entre display name e URL name fica ainda mais óbvio. Legal, a gente criou a nossa lista de categorias que a gente quer inserir, e agora vamos inserir. Isso aqui é código escala, não tem nada específico do Play Framework. A única coisa que é realmente específica do Play Framework aqui, então, nisso tudo que a gente está fazendo é a existência do Object Global fazendo o extend do Global Settings. Então, para cada um desses caras que a gente colocou ali em cima, então for each, a gente cria aqui um carinha e aí faz um case display name e URL name. Só para ficar bonitinho, esse case não era obrigatório, mas vamos fazer para ficar mais bonitinho, para a gente extrair as informações das nossas tuplas, né? E aí a gente vai lá no anorm. Deixa ele autocompletar pra gente. A norm, só que ele deveria ter falado categoria DAO. Ele não conseguiu autocompletar, mas a gente abre aqui. Então a gente abre aqui a norm categoria DAO, que é esse cara aqui. Que por algum motivo o NetBeans não achou. Não tem problema. Ponto. Ele não achou porque não tá importado. Vamos acrescentar o import aqui para facilitar a vida dele. Então, import models ponto DAO. A norm, que é onde estão os DAOs aí da lojinha. E pronto, agora ele achou. A norm, categoria DAO, ponto create. O método create do norm DAO recebe exatamente o display name e o URL name. Então, bem simples. Colocou aqui display name, URL name. Acabou. Então, a gente vai ter, a partir da execução desse código aqui, três categorias
na nossa lojinha. Isso vai valer para sempre que a gente tentar executar a aplicação em modo de desenvolvimento. Então vamos salvar isso aqui. Vamos voltar aqui para o terminal e vamos dar um play de novo. Vamos entrar no play, vamos executar a aplicação e vamos ver se as informações realmente aparecem lá para a gente. Então, play. Como eu tinha fechado o play ali, o SBT tem que carregar as informações de novo, mas isso é bem rápido. Run foi executar. Vamos voltar aqui para o navegador. F5. Ele está repensando aí, ele vai pedir para executar o Migrations, o Revolutions de novo, que é normal. É, porque eu fechei, né, o SBT. Se eu não tivesse fechado, ele não ia executar o Evolutions de novo. Ele demora esse tantinho normalmente no começo, no primeiro acesso, porque ele está compilando classes da aplicação. Beleza, vamos aplicar Evolution. Ele aplica os Evolutions normalmente. E aí, quando a gente entrar, a gente vai ver que as categorias foram criadas pra gente. Então, Books, CDs e Games. E agora a gente pode ter sempre as categorias de testes prontas pra gente usar. O que para testar a aplicação vai ser bem mais fácil. O que a gente já deveria ter implementado faz bastante tempo. E é isso. E aí, eu vou comitar esse código. E quem tá olhando o código da lojinha e tal, e quer fuçar, e quer testar e tal, também vai ficar mais fácil para as pessoas testarem nas suas outras máquinas e contribuírem com o projeto. Então isso não serve só para os projetos de vocês, mas servem para, sei lá, para incentivar as pessoas a testarem os projetos open source que vocês têm em algum lugar. Para finalizar o episódio de hoje, para finalizar esse vídeo, eu vou fechar de novo a aplicação só para poupar minha máquina, meu notebook novo está chegando, e vamos voltar lá para o NetBeans. E vamos agora adicionar alguns itens. Então, a nossa aplicação não tem só categoria, certo? Então, a lógica vai ser exatamente a mesma, só que os itens são um pouquinho mais complexos de lidar. Então, deixa eu fechar esse categoria DAO. Vamos abrir aqui o enorme item DAO, só para a gente olhar rapidinho as informações que a gente precisa passar. É mais rápido passar por aqui. Então, a gente tem nome, descrição, valor mínimo e as imagens. Vou fazer o Ctrl C disso aqui só para a gente fazer ir mais rápido. Então, sec. Dessa vez eu não vou poder usar o atalho da seta porque é uma tupla com vários valores. Então vamos deixar isso aqui só para a gente colar. O que que a gente tem? A gente tem primeiro o nome. Isso aqui vai ter que ser entre parênteses porque é uma tupla. Então, o nome do item, vamos começar com o Mario 64. A descrição, então vamos colocar Mario 64 ou game, Mario 64 para Nintendo 64. Não, isso é bem óbvio mesmo, não tem problema. Valor mínimo para esse produto, vamos chutar que ele vale pelo menos R$ 80. E image keys eu vou colocar none, que são as imagens do produto. Vamos cadastrar produto sem imagem mesmo. E aí só falta a categoria. Games cart. Esse games cart não existe, eu já vou criar ali em cima. Basicamente é isso. E aí eu posso pôr aqui uma vírgula, já fiz uma cópia ali, coloco o segundo produto. Então, Zelda 64, por exemplo, e aí eu posso pôr Zelda 64 para Nintendo 64. Vamos supor que o Zelda vale um pouquinho mais, vale 90, também na categoria de jogos. A gente precisa agora da categoria, é claro. Então, para a categoria, a gente vai fazer o seguinte: Games Cat recebe a norm categoria DAO aqui de novo, igual que estava ali em cima mesmo. Opa, ponto. E aí a gente vai aproveitar o autocompletar, find by name. E a gente diz qual categoria que a gente quer que é o games. Então a gente vai obter nesse cara a categoria que a gente acabou de inserir ali em cima e já vai usar aqui embaixo. Eu posso fechar esses caras aqui e vamos fazer exatamente a mesma coisa que a gente fez ali em cima. Então, ponto for each. A gente faz um case name, description, opa, description, min value, images, vou deixar só images, e cat de categoria. A gente vai pegar o nosso enorme item tal. Ponto, create e vai passar esses caras todos para ele. É claro que eu mudei o nome de algumas coisas, então o image keys virou só images
E o categoria é categoria mesmo. Ah, sim, e ele está dando um pequeno problema de compilação, porque esse Find by Name retorna um option e o categoria aqui não é um opcional. Eu tenho que passar a categoria na criação do item. Então eu posso vir aqui em cima e dar um get, porque é certeza que esse option existe, porque eu acabei de inserir ele no banco de dados. Então, se ele não existir, tem alguma coisa muito errada. Beleza. Feito isso, a gente vai ter então dois produtos cadastrados na lojinha, três categorias. E já era. Vamos dar uma olhada de novo então na aplicação rodando. Vamos voltar lá para o terminal. Vamos dar um play aqui de novo para voltar a executar a aplicação. Mesmo esqueminha de sempre, né? Legal. Run. E aí ele abre lá o esquema de estar rodando. A gente volta para o navegador. F5. Deixa ele pensar um pouquinho. E aí ele pede Evolutions, é claro, a gente tinha fechado o Play, né? Tinha fechado o SPT. Ele vai criar o nosso banco de dados, vai inserir as informações que a gente colocou lá no Global. Então, três categorias, dois produtos, sem imagem porque eu não coloquei a imagem, e é isso. E isso torna então a nossa lojinha bem mais fácil de testar agora quando a gente quiser brincar com ela e aí implementar outros recursos. Eu tenho lá no GitHub da lojinha diversos issues que eu quero implementar e que informações de teste desse jeito aqui estavam fazendo falta. Então agora vai ficar bem, bem mais fácil trabalhar nisso aí. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. É bem simples. Então a gente tem, resumindo, duas estratégias para criar informações de teste. A gente tem essa estratégia de adicionar no Global, que a gente acabou de ver, e a gente poderia ter colocado direto no arquivo SQL do Evolutions também. A diferença é que usando o Globals a gente tem pelo menos a opção de escolher quando é que essas informações vão estar inseridas, sendo inseridas no banco de dados, vão estar disponíveis para a gente acessar. E é isso. Então espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Fui!